Oi, eu sou Julia Moraes. Bem-vinda ao meu canal. Hoje eu vou ensinar vocês a fazer uma receitinha super fácil e super deliciosa para você se refrescar nesse calorão, que é picolé com fini de soda. Se você quiser aprender, vem comigo. Você só vai precisar de uma forminha de picolé. Se você não tiver a forminha, você pode pegar aqueles copinhos de café, copinho descartável, e colocar o palito. Pra gente fazer, a gente tem que tirar. É óbvio. Aí a gente tem que colocar as balinhas. A gente vai colocando. Vou colocar uma diferente da outra. Agora que a gente já colocou as balinhas, ele vai ficar assim. Agora a gente vai colocar a soda. Para não fazer muita sujeira, eu vou usar um recipiente com bico. Ficou assim. Agora a gente vai fechar e levar pro freezer. É mais ou menos umas 4 horas. Agora eu vou levar. Pronto. Agora que ele já ficou no congelador por 4 horas, a gente vai experimentar. Essa é a receita mais rápida que eu faço aqui no canal. Vamos ver se ela é bem gostosa. Tô tentando morder a balinha. A balinha tá meio dura de morder porque tava na geladeira. Mas o sorvete assim tá delicioso, gente. Eu não tomo refrigerante, mas esse sorvete não tá com gosto de refrigerante. Tá com gosto de limonada. Então, foi isso, pessoal. Eu ainda vou continuar tomando aqui meu sorvete. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, dê um curtir. Compartilhe esse vídeo. E mesmo se vocês estão aqui na descrição do vídeo. Não esqueça de se inscrever no meu canal, beijo. Até o próximo vídeo. Nossa. Delicioso. Dá vontade de comer tudo sozinho aqui.